Sr. Francis, boa noite. Aqui quem está falando com o senhor é a pastora Maria Luísa. Eu estou aí dentro das operações. Eu não sou uma grande investidora, não. Muito pelo contrário. Pelo andar da carruagem, eu nem receber não vou aí dentro do grupo. Mas eu gostaria de pedir um favor ao senhor. E esse favor eu estou lhe pedindo como um cristão. E estou lhe pedindo como pessoa, né? Porque eu acho que vocês que estão aí dentro dessa movimentação que estão fazendo aí para recebimento ou não, né, desse dinheiro, eu acho que vocês pensam que do lado de cá nós somos boneco de plástico, nós não temos sentimentos, nós somos facilmente manipulados, algo em torno disso. Porque vocês fazem e desfazem as coisas com uma facilidade tão grande, e esquece que do lado de cá nasce esperança e perspectiva no coração das pessoas. Há muitas pessoas, assim como eu, aqui do lado de cá, que não tem muito a receber, não, mas o pouco que tem é para salvar até mesmo a própria vida, assim como eu. Eu gostaria que vocês tivessem um pouquinho mais de amor, sabe? Eu estou vindo falar com o senhor porque há dias, eu estou ouvindo o seu áudio dizendo que está tudo pronto, que está tudo pronto, que está tudo feito, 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 que está tudo acontecendo. Que já estamos recebendo, que, né, que fulano já recebeu, que houve liquidez, que houve liquidez, há áudio seu que você diz que houve liquidez. O Miguel recebeu. Senhor, por favor, por favor, do lado de cá tem pai de família, tem mãe de família que está dependendo desse dinheiro para respirar, para tirar seu filho da UTI. Para fazer uma cirurgia, para enterrar a própria mãe, e vocês não sabem. Parem com isso. Pelo amor de Deus, parem com isso. Isso está acabando com as pessoas do lado de cá. Vocês estão pensando que o povo do lado de cá é de plástico. Meu Deus. Você vem falando tantas vezes para trás. Fotografia com o japonês. Pelo amor de Deus, que palhaçada é essa? Nós somos gente. Para Deus, a lei do retorno, aquilo que se faz, aqui se faz, aqui se paga. Vocês vão pagar caro pelo que vocês estão fazendo com o coração desse povo. O que que nós, tão pequenos, fizemos para merecer uma tristeza tão grande de vocês fazerem isso com a gente? Pelo amor de Deus, vocês não vão pagar, diz ao povo, nós não vamos pagar. Não vai ter dinheiro e todo mundo vai desistir, fim de papo. Cada um vai mendigar como se acha melhor. Mas para de prender o povo com essas frases idiotas, que ninguém mais é bobo para ficar ouvindo isso. Aí vem doutor Rodrigo, diz que você, fulano, Beltrano, estou se empolgando demais no falar. Se vocês não sabem falar, cala a boca! Mas para com isso! Pelo amor de Deus, para com isso! Vocês não estão aqui dentro para ouvir as histórias tristes e terríveis que a gente está escutando. E não é de um ou três, cinco ou 10 pessoas. É cada tristeza de história que a gente tem que ouvir aqui e orar e pedir a Deus que as pessoas não se matem. Porque vocês num dia dizem que o dinheiro está lá e no outro o dinheiro não está. Vai acontecer tudo nessa segunda, isso acontece. Deus me livre, porque nem isso não acontece. Para com isso. Pelo amor de Deus, eu estou pedindo, para com isso. Nós vamos começar a fazer uma campanha e pedir a Deus que toque no profundo de vocês, que cada um de vocês que mentir pro povo, vocês vão pegar uma praga dessa da Bíblia.
Porque não há aquele que passe por um cristão e faça mal a um cristão e saia ileso. A Bíblia diz, ai daquele que mexe com meus pequeninos. E não tem mais ninguém suportando ouvir mais a história de vocês. Não tem mais ninguém suportando isso. Eu sou a pastora, eu estou em cima da minha cama. As minhas pernas estão cheias de buraco. Eu estou esperando esses dinheiros aí para operar. Para amputar minha perna, para voltar a andar. E toda semana vocês vêm com uma história diferente. Há 2 dias atrás eu ouvi um homem dizendo para mim que ele está em depressão porque o corpo da mãe dele está no IML. E ele não tem dinheiro para enterrar a mãe dele. Por que ele está esperando esse dinheiro sair? Ele acreditou. Assim como muitos, vocês estão acabando com o povo. Vocês estão acabando com as esperanças de todo mundo. Isso não é justo. Isso não é justo.